Namastê, pessoal. Estamos num novo ano novo, com Áries e com o Sol entrando em Áries agora, a partir do dia 14 de abril até o dia 14 de maio de 2017, na nossa série Em Trânsito, Sol em Áries, Surin Mesha Rashi. Muito bom. Então a gente aqui, dia 14, está com o Sol entrando no signo de Áries, ali em cima, no cosmos. Se você está acostumado à contagem grega, não se assusta, o Sol não vai cair na sua cabeça, está tudo bem. Mas ali em cima, ele está entrando em Áries agora, no nascer do Sol. Bom, esses 10 primeiros graus de Áries é o lugar onde o Sol fica exaltado, e é uma questão bastante importante para a gente, porque nesse período o Sol busca fazer com que a agenda dele fique mais evidente na vida das pessoas, que é fazer com que haja uma busca por si mesmo, uma busca por um conhecimento profundo, um conhecimento existencial, um conhecimento eterno. Nesse período também, Mercúrio está passeando por aqui. Ele está retrógrado do dia 14 do 4 até o dia 3 do 5, quando ele sai de 9 graus de Áries e vai para 0 graus de Áries. E ele também está nesse período queimando, combusto. E aí depois ele volta para 4 graus de Áries e termina o mês, no 14 de maio, nesse ciclo que eu desenhei mais ou menos como é que é a figura que faz no céu, tipo um laço quando o astro está retrógrado. Então essa combinação do Sol em Áries e do Mercúrio em Áries, os dois queimando, gera um movimento muito grande da pessoa em procurar técnicas, conhecimentos que ajudem ele a se conhecer melhor e fazer com que haja maior entendimento sobre aspectos profundos da existência. Porém, como o Mercúrio está queimado, nem sempre isso vai muito bem. Às vezes a comunicação fica meio ruim, às vezes o sistema da internet não funciona. Tem várias coisas que acontecem quando o período do Mercúrio está queimado em termos de comunicação e empreendedorismo. Não é exatamente uma ótima era para começar uma empresa nova. É melhor esperar ele sair desse período retrógrado, queimado, e isso acontece principalmente depois do dia 3 do 5 nesse mês. Aí, continuando, a gente tem Vênus em Peixes, o signo de exaltação também. 27 graus é o máximo de exaltação de Vênus em Peixes. E ele está aqui nesse dia 14 a 2 graus, ainda retrógrado, saindo da retrogradação, e indo para 16 graus, fazendo com que haja uma busca de prazer em temas de dissolução, muitas vezes temas espirituais. Então, isso é um bom momento para a pessoa procurar a sua espiritualidade dentro de si mesmo, ficando perto da natureza, procurando lugares onde haja uma boa conexão com o universo, onde haja uma conexão maior com a vida. Então, a gente está nesse período com o Vênus indo adiante, até os 27 graus. Próximo mês ele ainda vai estar nesse caminho. A gente tem o Sol exaltado no início desse mês, e a gente também tem o Vênus exaltado saindo desse período de combustão. É um período onde as pessoas vão estar mais tranquilas, no sentido de buscar o que é fundamental para elas, por conta do Sol e do Mercúrio, mas também de uma maneira agradável, de uma maneira prazerosa, retiro de meditação, ficar num ambiente silencioso, ficar num ambiente mais em contato com a natureza, que são coisas relacionadas ao signo de Peixes. O Marte, nosso amigo Marte, está em Touro. E Touro é um lugar onde o Marte normalmente busca se aprofundar nos temas mais materiais ou se aprofundar também na busca de segurança e na busca de atividades financeiras que estão relacionadas ao signo de Touro. Esse período do Marte, o Marte vai estar recebendo aspectos tanto do Júpiter quanto do Saturno. O aspecto do Júpiter é um aspecto de nona, o aspecto do Saturno é um aspecto de sétima. Isso faz com que esse Marte, por conta desses aspectos, mesmo no signo de Touro, esteja procurando se espiritualizar, esteja procurando fazer coisas um pouco mais austeras, no sentido de encontrar um caminho dármico, encontrar um caminho espiritual, fazer alguma coisa que esteja dentro do que a pauta do Sol está colocando, que é ser você mesmo, ser você por você mesmo,
seja você buscando as coisas que são importantes para você, que é o Sol em Áries. Bom, além disso, a gente vai ter Júpiter e Saturno retrógrado nesse período. Júpiter está aqui em 23 graus do signo de Virgem, vai caminhar até 20 graus nesse período, e o Saturno ele está em Sagitário, em 3 graus e 38 no início, indo para 2 graus e 33. O Saturno daqui aspecta o Júpiter, isso faz uma potência muito grande no signo de Mercúrio, que não é um signo muito espiritualista, é um signo mais materialista, é um signo mais burocrático. Então, nesse período, pode ser que haja algum problema em termos de críticas e de desconfortos em relação ao caminho espiritual que alguém decidiu seguir, ou algum mestre espiritual. Não é um mundo muito confortável para a espiritualidade em termos institucionais, porque o Saturno em Sagitário, que é o signo da religião, de alguma forma, aspectando Júpiter em Mercúrio, que é o signo do escritório burocrático, assim, sem nada a ver com espiritualidade, faz com que haja, eventualmente, uma certa tendência para que exista críticas, que está relacionado ao signo de Virgem, exista algum tipo de descrença em relação à contabilidade de instituições filantrópicas, religiosas ou qualquer coisa assim. É um período de questionamento da religiosidade, mas a gente ainda tem uma busca da espiritualidade. Então as pessoas internamente vão estar voltadas mais para serem elas mesmas, isso vai estar colorido por algum aspecto espiritualista, porém na prática as organizações não devem estar funcionando com muita facilidade no sentido de estarem indo para frente. Elas vão estar de alguma maneira retroagindo no sentido de consertar erros ou acertar aspectos que tenham sido deixados para trás e que estejam fazendo barulho no fundo da filmagem. E voltando aqui para o nosso gráfico, a gente tem um pouco a falar sobre o Rahu em Leão e o Ketu em Aquário. Rahu em Leão está ativando o signo regido pelo Sol, o Sol está exaltado, está no signo de exaltação. Então isso faz com que as pessoas tenham uma dupla busca pela individualidade. Porém, o Rahu aqui ele está numa nakshatra que é relacionada à nossa busca ancestral, a nossa busca do aquilo que vem de outras eras, que vem do passado e que a gente está buscando se reconectar com isso. Então é um período de alguma forma místico, essa nakshatra normalmente associada a Ketu, e isso faz com que as pessoas busquem uma certa resposta em tradições que estejam perdidas ou tradições que precisam ser resgatadas de alguma forma. Esse pedaço daí também de alguma maneira está relacionado ao signo de Touro. O Marte está relacionado ao signo de Touro nesse período. Isso faz com que as pessoas busquem respostas mais pragmáticas, mais terrenas em relação à individuação delas, fazendo com que a gente haja uma forma mais assim relacionada a bebês que estão aparecendo na nossa filmagem agora. O signo de Touro também está relacionado a bebê. E isso faz, como o universo está mostrando, uma certa necessidade da gente reencontrar caminhos para a nossa família, caminhar dentro de um contexto mais espiritual, coisa que muitas vezes fica difícil porque a família muitas vezes é uma coisa mais materialista, contas a pagar, signo de Touro, signo de Virgem. Agora que a gente passou da nossa participação especial do signo do Rahu se manifestando aqui para a gente, vamos para o Ketu. Ketu está mostrando aí o signo de o som de passarinho dele também. E o Ketu está em Aquário, no iníciozinho de Aquário, rumando para Capricórnio. A nakshatra que o Ketu está é uma nakshatra chamada Shatabisha, no primeiro quarto dela, que é muito relacionado a doenças, padecimentos, coisas que não são muito fáceis de tratar. Quem trata é Ashwini, que é onde o Sol e o Mercúrio estão. Então, nesse momento, se o Ketu estiver ativo no teu mapa, pelo Dasha, etc., é muito provável que você tenha algum tipo de dificuldade de saúde que você tem que procurar uma pessoa muito específica para te ajudar a resolver. Provavelmente esse vídeo vai encontrar alguma dessas pessoas nesse instante. Que existe uma relação muito forte entre essa nakshatra de Shatabisha, onde o Ketu está, e
o Anakshatra de Ashwini, onde o Sol e o Mercúrio estão, que envolve essa busca de um cuidado maior com a tua própria saúde, de arranjar uma resposta onde ninguém mais consegue arranjar, só o médico relacionado a Ashwini. Isso é um aspecto bem interessante nessa Nakshatra. Por fim, considerando os astros externos, Urano, Netuno e Plutão, cabe citar que nessa contabilidade aqui do Jyotish, Urano está entrando em Áries também nesse momento, o que pode ter bastante a ver com a relação da bombardeamento da Síria, essas questões que estão rolando aí mundo afora. Então é isso, pessoal. Espero que vocês gostem desse novo mês e a gente se encontra de novo em Touro, no dia 15 de maio. Namastê!